Aí quando a gente fala para manter sempre as revisões preventivas em dia, né? É por causa disso aí, ó. Mas o cliente veio reclamando de um simples barulho na suspensão, quando passa em lombada, passa em buraco, de vez em quando fazendo barulhinho. Aí, ó, amortecedor estourado, ó, as buchas da bandeja rachando, já quase tudo, já quase estourando. Aí a gente vem aqui embaixo, ó. Aí, ó, filtro de óleo vazando, pingando no chão. A gente vem aqui do outro lado. Aí, ó, pastilha já ferro com ferro. É isso aí, ó. Agora vamos montar o orçamento, passar com o cliente e vamos que vamos.